Salve rapaziada, começando mais um videozão aqui no canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Diego Iga, sou piloto de drift e voltei na real a andar de BMX já faz um tempinho, tá ligado? Antes de eu iniciar no drift, na carreira de piloto, eu andava de BMX, já cheguei a participar de campeonatos e tudo mais. Infelizmente a pista da minha cidade foi fechada devido à quarentena, e aqui na cidade da Praia Grande, onde eu estou hoje, ainda tá liberado. Vocês podem ver que não tem aglomeração de gente, tá ligado? Tipo, tá bem suave, pista vazia. Tá ali, está ali dando um pião, ó, com o nosso BMX. Quase, hein? E colei aqui hoje pra gente dar um rolê, pra matar a saudade da bike. Bike, depois que saiu da revisão, eu acabei não andando mais, porque a pista logo em seguida foi fechada. E desenferrujar os braços, né? Tirar um lazer. Hoje é aniversário do Palitão. O Palitão faz 23 anos, tá ligado? E o Palito mora aqui na Praia Grande. A gente colou aqui pra dar um rolezinho com ele, parabenizar ele e curtir um rolê da hora. Fora a BMX que eu trouxe pra gente andar aqui na pista, eu vou colocar a GoPro, vou dar uns rolê. Vamos ver aí de qual é, tá ligado? Dessa pistinha aqui. Falar pra vocês que eu já dei uma voltinha. É uma pista muito diferente, é uma pista diferente, tá ligado? Tipo, totalmente diferente, com uma proposta diferente do que temos lá em Santos. Que é mais bowl, mini half. Mini half ou mini ramp? Ah, não lembro. Aquele que é umzinho, tá ligado? E é isso aí, mano. Bora pro rolê. Depois que eu fizer um rolê, eu vou pegar a bike, vou dar um rolezinho pra vocês. E logo em seguida eu vou pegar o palitão. Ou melhor, tá alisando ali, ó. Eu vou pegar o palitão ali de Crazy Kart, que tá um ali, o outro ali. E bora dar um pião louco aqui, porque o espaço é grande. Tem vários lugares pra gente fazer outside, inside e curtir um rolezinho junto da hora. Bora com nós na GoPro. É, Palito Johnson. Aniversário do Palito, vai tomar na porta de presente, hein, pai? É. Qual rolê, pai? Pode rolê aí, vamos aí. Pode ficar na bomba? Pode. Rapaziada, agora é a hora do drop. Olha a hora que eu vou descer aqui, ó. A rampa, certo? E boa, vamos ver. Palitão. E aí, Palitão, dá pra fazer alguma coisa junto aqui, Zé? Deu ruim. Deu ruim, mas deu bom. Tá suave. E aí, Palito, você tá melhor, hein, pai? Tenta subir. Tenta subir. Acabou a pilha. Boa. Ó, vamos fazer esse outro side aqui todinho aqui, ó. Faz o outside todo, faz um balão e aí volta, é isso. O outside aqui, rapaziada. Ó, mané ziquinha mesmo, hein? Deixa na verdade, tio. Vai. De novo. Mas vamos vir com mais calma ali, com o clap. Tá bom, então vai. Ih, meu freio tá ficando sem bateria já. Sai, atenção. Tá porra. Bagulho.
bicho com a mão, viado. Olha o que aconteceu, mano. E pior que aqui tem um bagulho cortante, viado. Aqui, ó, o bagulho corta, mano. Caralho, olha isso de... O que foi, Palito? Ele subiu em cima do meu pé. Subiu, ó. Parou aqui. Olha isso, velho. Deixa eu ver. Ó. Deitada. Cara, subiu, subiu em cima de mim, cara. O cu entrou embaixo, né, pai? Deixa eu ver o braço aí, Palitanos. Pera aí. 23, ó. 23 aninhos? É. Ó. Ó, um machucadinho. Olha. Ué. Ó, vou tentar mandar um double peg aqui. Aí depois eu vou tentar subir no Bob e mandar o double peg em cima. Será que dá? Primeiro double peg. Bom, o double peg tá suave. Agora eu vou tentar subir no Bob e mandar o double peg na de cima. Agora vai, hein? Combinho de manobras. Shit. V12, né, papai? Rapaz, isso foi treta. Tá cansadinha, né, mano? Errei vários. 3,6, mano. É, vou dar pra... Aqui, ó, é uma descida suave. Aí ali é uma descida côncava, tá ligado? Eu saí aqui agora, tem que sair aqui, ó, pra mandar as manobras. Porque se eu sair aqui, tem que puxar muito. Agora eu vou tentar mandar um double peg vindo aqui, pum, e até lá o final. Fechou. Que bom, não, nem o nome disso, mano. Tudo pra fazer uma boa captura de imagem. Tá vendo? A gente não perde uma. Quase deu merda. A gente perde a cara, mas não perde a imagem. Vai, Palito. Fala aí. Murmura do rolê. Fala uma manobra aí pra ele fazer. Fala aí, Palito. Teu aniversário. Uma manobra que eu vou te dar de presente. Backflip. Backflip, caralho. Caralho. Acertar o 180 aí, lindão, então vai. Aonde? Aqui. Já fiz. Já fez 3,6, caralho. Já fez 3,6? Sem medo, hein, papai. Pô, você tá moscando, Palito. Caralho, tio. Ó, Palito, rapaziada. Fazendo carving. A milhão. Pegando os flow da pista. Olha só esse carving, minha gente. Palitão vem constante. Manda o Bob ali pra descer. Uou! Que é isso? Palito vem fazendo um carve muito louco. David Jones. Bora atrás do Palito, rapaziada. Pegar uma entrevista com ele. Piloto aí da região. Praia Grande, Litoral Paulista. Representando os BMX. Op, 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 op. Uou, insano, Palito! Ah, e aí, Palito? Olha. Qual é o seu nome completo, Palito? Gabriel Gonçalves. Que isso, quantos anos, Palito? Eu tenho 23 anos, nasci no dia 20 de maio de 97. Residente da cidade de Praia Grande. Gabriel vai pra sua primeira volta. Olha o Gabriel! Olha o Gabriel! Dominando a cena do BMX APG! Olha o Gabriel! Vai, Palito! Bora, Palito! Uou!
Rapaziada, desafio pro Palito, hein? Palito, sobe no Bob aqui, desce no Bob lá. Olha lá, 180. Bora, Palitão. Vai, moleque. Bora, moleque. Palito da cidade de Praia Grande, residente. Uou! Quase morreu! E aí, Zé, faltou só um grauzinho ali, hein? É, deu uma falhada. Vai, mais uma chance. Vamos que vamos. E aí, tá no Bob, viu? Eu puxa sei, velho, eu falei, eu ia pular pra fora, não, puxa a frente e a traseira. Bora, Palito Neves, residente da cidade da Praia Grande, vai, libera, 23 mano. Anos. Gabriel Ferreira, vai, uou! Aí o dinheiro! Tá sobrando, hein? Boa até dinheiro, meu. 25. Embolsa, embolsa, já era. É. Lá vem Palito. Vai doido! Da cidade da Praia Grande, residente, apenas 23 anos. Jovem garoto muito sagaz. Gabriel decidiu, encontrou o erro. Disse que estava vindo muito devagar. Agora ele atravessou a pista. Vai dar 3 voltas pela pista fazendo um carving sinistro. Tá vindo a pegada, quase morreu, Palito. Volta lá, quero ver, Palito. Vem, Palito. É agora, hein? Agora vai. Ó. Pop. Ranga pop. Vai lá, o desafio do Palito é subir aqui no degrau do Bob. Lá vem o Palito. Não foi dessa vez. Vai. O Palito decidiu mudar de lado. Lá vem o Palito. Quase, hein? Quase, hein? De novo, vai que tu consegue. Tá, vou, tio. Oxi. E aí, Palito, hoje tu vai aprender a dropar? Não. É, pô, deu uma mamão, né? Vai, Palito. Ó o Bob, ó o Bob. Rapaziada, rolezinho da hora, maneiro. Pista diferente pela primeira vez que eu ando... Primeira? É, depois que eu voltei a andar, a primeira vez que eu ando fora de Santos, tá ligado? Tipo, só... fora de Santos não, fora da Palmares. Era a única pista que a gente tava andando porque o emissário tá fechado há muito tempo. Foi um rolê da hora, mas como eu falei, é uma pista complicada, ainda mais pra mim que tô aprendendo, tá ligado? Tipo, eu não consigo fazer as manobras aqui, não sei, tem que vir mais vezes, tem que praticar mais. Eu falo que eu preciso comprar o equipamento, os equipamentos de segurança, mas eu ainda não comprei, tô enrolando pra ir lá comprar. Então eu tô com medo de arriscar certas coisas, então o rolê fica só nesse peãozinho aqui. Vou chamar o Palitão ali, o Palitão tá dando um rolê, vou deixar ele se distrair. Já falei pra vocês, aniversário do Palito, parabenizem ele aí nos comentários aí que ele vai ficar mega feliz. O Palitão é meu brother de muitos anos. E agora pra finalizar, vou deixando vocês por aqui. Mas antes de dar tchau, eu vou dar um rolê de cruz com o Palito na track. Demorou? Tamo junto, rapaziada. Se gostou, likezão. Se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tamo junto, valeu e fui. Vai ser o quê? Quando for pago, vocês vão ter que pagar para assistir, por enquanto. Tá de graça. 23 aninho. Ah, não, né? Eu até dizer, eu tenho um cara de 17, mas 23, né? 17 do pneu murcho, né? Rodou murcho. E aí, destruindo o bagulho aí, tio. Aí, ó. Vamos inventar um. Vamos aí, tá mal. Me ajuda aí, Palitiano. Bora, Palitiano.